O amor sacia a fome de todos com um encanto sem explicação. Com música, com sorriso no rosto, brilho nos olhos, trabalho em equipe e muita fé na vida. Não tem chuva que nos impeça de cumprir aquilo que desperta o nosso coração. Nosso mote de vida, a nossa missão. Mesmo quando vemos um grande banquete, graças ao amor e generosidade de tantos amigos, nos perguntamos assim: meu Deus, será que esses alimentos são suficientes para tanta gente? Daí Deus vem e multiplica. Dá liberdade pro inimigo fazer o que quer, até o dia em que você, guerreiro, bate o pé. Em meio à guerra, o ódio e a ganância, ainda está viva aquela chama de esperança. De ter bons filhos, bons irmãos, de ter bons pais, de boa educação. A Bíblia ensina como fazer a lição, onde pisar, caminhar na escuridão. De nada adianta querer resolver os problemas do mundo, seus próprios passos estão caminhando no sentido um abismo profundo. A salvação é independente, ligou, sua oração é só sua, amoroso.